Esse foi o primeiro dos eventos que a gente fez, mas a ideia é continuar fazendo essa série de eventos nichados, tendo como segunda escolha Marketplace. Olá! Hoje vamos desvendar os mitos sobre a limpeza dos painéis de MDF da Duratex para orientar os seus clientes a como conservar a beleza dos móveis. Inscreva-se no canal, curta, compartilhe.